Olá, Integral, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam muito bem. E hoje na nossa aula nós vamos montar uma fogueira. Como é que vai ser essa fogueira? Bom, vocês vão precisar de folha marrom. A Pro cortou em tirinhas assim, tá bom? Se você não conseguir cortar em tirinhas, pede pra mamãe e pro papai te ajudar, tá bom? Cortar assim, em tirinhas. Eles vão simbolizar a lenha, que é aquele tronco da árvore. Também nós vamos usar cola branca, um pincel, tinta e uma folha como base, tá bom? Então, ó, repetindo. Folha marrom, recorta em tirinhas, cola branca, pincel e tinta. A tinta pode ser amarela ou pode ser laranja ou pode ser as duas cores. Você pode usar sua criatividade e fazer algo bem lindo, tá bom? Então, primeiro nós vamos usar as tirinhas e a Pro vai colar aqui e aí eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Lembrando que não pode, né, usar muita cola, senão vai virar aquela meleca. Então, ó, a gente vai fazer gotinhas pela folha marrom, tá vendo? A Pro não passou muito, é só alguns pinguinhos. E aí você vai colando na sua folha. Colei uma, ó, a Pro fez 3 tirinhas, tá? Pronto, colei as minhas 3 tirinhas. Olha como ficou. Ó, ficou assim, ó. Tá vendo? Um xizinho e um no meio, tá bom? Depois que fez isso, nós vamos pegar a tinta. Dá uma chacoalhada na tinta. E aí nós vamos pintar as nossas mãos. A Pro vai usar só uma mão. Ó, vou pintar a minha mão, tá vendo? Precisa de bastante tinta, porque a mão da Pro é grande. Pintei a minha mão. Pintei a minha mão, tá vendo? Aí eu carimbo aqui em cima da lenha. E aí eu posso fazer várias vezes. Aí vocês vão carimbando até acharem que formou uma fogueira bem grande, tá bom? Vocês decidem. Vou fazer mais uma. Que meleca. Pronto. Terminei minha fogueira. Vou mostrar pra vocês como que ficou. Olha. Tá vendo que lindo que ficou? Essa é a fogueira da Pro Andressa. Estou muito curiosa pra saber como é que ficou a fogueira de vocês, hein? Bom, pessoal, caso vocês não tenham algum material que a Pro usou aqui na aula, vocês podem passar aqui na escola. Fala assim, mamãe, papai, vocês podem passar lá na escola um pouquinho, só para pegar esse material, caso se vocês não tiverem aí na casa de vocês, tá bom? Um grande beijo, tchau, tchau!